amigo Pumar. Ai, babá. Vou te contar, Timão. Essa música sempre me toca lá no fundo. Eu sei, Pumba. Mas chega disso. Ô, Timão, tá fazendo o quê? Eu estou avançando até a parte em que nós aparecemos. Mas não pode pular o filme. Pelo contrário, meu porcoso amigo. Eu estou com controle. Mas todo mundo vai ficar perdido. Temos que voltar logo pro começo da história. Não aparecemos no começo da história. Aparecemos sim, o tempo todo. É, mas eles não sabem disso. Vamos contar pra eles a nossa história? Oba, eu tive uma ideia. Por que a gente não conta a nossa história? Tá aí, gostei da ideia. Uma visita aos bastidores. Levá-los para trás da cena. Para uma visão reveladora e íntima da história por trás da história. Porque eles não sabem como a gente podia estar lá sem eles saberem que a gente estava lá, morou? Tirou as palavras da minha boca. Quer dizer que vamos voltar ao começo, é? Ou não, Pumba. Não. Muito antes disso. Vamos para antes do começo.